Sejam bem-vindos ao Caverna do Morcego, meu nome é Fábio. Então hoje nós vamos falar sobre o painel da editora Panini na CCXP Worlds, onde ela fez vários anúncios de várias propriedades que ela tem licença para lançar no Brasil: Marvel, mangá, Turma da Mônica, Disney e assim por diante, bem como nossa querida DC, onde o Batman tem uma participação boa, até porque o Batman da DC, né, obviamente, né, mas tem alguns lançamentos bons, talvez envolvendo o Morcego para 2021. Já de cara adianto que Batman Ego não foi anunciado, não que necessariamente não vai ser lançado em 2021. Talvez durante o evento aí no canal da Panini, seja Instagram, Facebook, etc, possa ter mais anúncios, a gente não sabe. Mas de qualquer maneira, o marketing da editora Panini tem feito algumas lives em canais do YouTube aqui sobre quadrinhos, né, Central HQs, dois quadrinhos, etc. E uma dessas lives foi dito lá pelo pessoal da Panini que Batman Ego está assim nos planos para 2021. Possivelmente eles devem lançar perto do filme aí, né, se tudo der certo, mas nada confirmado até então, mas a possibilidade é grande. Não deixe de curtir esse vídeo, porque você ajuda pra caramba ele subir nesse YouTube de meu Deus. E se você é novo ou nova, aproveita e se inscreva, porque todo dia tem vídeo aqui no canal, e aqui é um bom local para você ficar muito bem informado do universo do morcego e dos lançamentos da Panini, como eu sempre reforço. Então, sem mais delongas, vamos lá, meus amigos, começando com Dark Knight Death Metal. Esse aí é um anúncio meio que orgânico, a Panini obrigatoriamente publicaria isso em 2021 aqui no Brasil. Uma maxi-série com várias edições lá fora, cheio de tie-ins, etc, então é um negócio longo aí. Depois vem Batman 3 Coringas, que vai ser uma minissérie em 3 partes. Eu chuto que a Panini vai fazer que nem Cavaleiro das Trevas 3, onde ela lançou mas a maioria das capas variantes lá de Cavaleiro das Trevas 3. Eu acho que a Panini vai fazer isso com 3 Coringas, vai lançar todas as capas variantes que o Fábio fez. São bonitas capas, 3 Coringas vale só pelo desenho, na minha opinião. O texto eu não curto muito. Se você quiser dar uma olhadinha, eu vou deixar aparecendo aqui no card o meu review com spoilers. Mas eu não sou fã desse trabalho, só que eu sei que ele fez muito sucesso financeiramente falando. É tipo o gibi mais vendido, acho, de 2021. Eu vou dar o mérito todo esse sucesso só pro Fábio aqui, hein? Só pro Fábio. Aí vem Guerra Coringa, meus amigos, que vai ser publicado nas revistas mensais do Batman. Guerra Coringa, que eu falei aqui de praticamente todos os capítulos, tanto do Batman Detective Comics, Batgirl, Asa Noturna e etc. É uma saga que eu acho bacana, nada demais, mas ainda assim vale a pena para quem acompanha os trabalhos do Batman, até porque nós temos um bom desenhista também, que é o Jorge Jimenez. Jorge Jimenez fez um puto num trabalho durante a saga. Então, não é um primor no texto, não traz nada de diferente, eu diria, exceto o fato que talvez o Batman mude um pouco seu status quo depois, envolvendo uma questão financeira, mas vale pelo desenho também, fica a dica. Aí a Panini já se adiantou, já vai publicar, por exemplo, Rorschach, que está começando agora nos Estados Unidos, que é lá do Tom King, seu DC Black Label. Vai publicar também Estranhas Aventuras, que é do Adam Strange, que também é o Tom King, do Mitch Gerards. Vai no estilo meio aí Visão ou Senhor Milagre. Também vai publicar o quadrinho Cestos de Cabeça, que eu confesso que esse aqui eu não li, mas que também é do selo DC Black Label. E aí vem as curiosidades, né? Começando aí com Omnibus do Noite de Trevas Metal. Então, um dos primeiros Omnibus aí da DC que a gente vai ter pela editora Panini. É um quadrinho que eu sei que ele tem um público específico. Eu acredito que a minissérie aí que sai no Brasil deve ter vendido bem, para eles terem... querer trazer um ônibus, né? Eles até venderam numa versão diferente esse trabalho, numa caixinha que veio com o CD do Sepultura, se eu não estou enganado, uma parada desse tipo. E agora eles trazem essa republicação aí para casar com a publicação do Death Metal. Aí vai para quem gosta, né? Quem gosta do trabalho aí tem que mandar bala. Eu até gosto da origem do Batman que aparece nesse quadrinho. Eu acho até que a maneira como é construída é uma maneira que para uma realidade alternativa funciona. O problema é só o Batman aqui aparecendo dentro da Terra Zero e sendo o vilão do Batman, né? Isso eu não curto, mas vai do interesse da galera. Quem gosta de metal, manda bala, né? O problema é o preço. Não acho que vai ser barato. Agora, eu só não achei um ônibus no metal lá fora. Eu não vi sair esse tipo de material nos Estados Unidos. Não sei se a Panini vai fazer o seu ônibus, ou talvez ela tenha informações da própria DC Comics aí com a programação desse Omnibus. Pelo menos em pré-vendas, coisa do tipo, no site da Amazon dos Estados Unidos, eu não achei. E nem colocando no Google também eu achei. Então, eu não sei. Talvez a Panini realmente tenha uma informação privilegiada aí. De qualquer maneira, ela vai lançar um catatal envolvendo metal. Manda bala quem gosta. E aí depois outro Omnibus, que é o Omnibus do Homem Animal, do Grant Morrison. Um material que eu gosto demais. É muito bom esse trabalho do Grant Morrison. Em formato Omnibus, eu sei que vai dar complicado na vida da galera aí, porque não vai ser um preço barato, né? Quando a gente fala de Omnibus, nunca vai ser barato. Eu não sei só qual versão que a Panini vai lançar, porque pelo que eu vi tem duas versões. Tem uma versão única que vem tudo compilado aí do Homem Animal, com as 700 páginas encadernado. Ou tem um Omnibus em duas partes daí, que é o mais recente, com cada encadernado tendo em média 300 e
poucas páginas. Vamos ver qual formato ela vai pegar. Talvez seja o mais recente, né? Até porque é o arquivo mais tranquilo para a Panini pegar da DC para poder trabalhar em cima. Pela história, vale muito a pena. Sem dúvida nenhuma, meus amiguinhos. Quem pegou os encadenados lá da editora Panini em capa cartão, viu que o material é de qualidade. Um dos belos trabalhos do Morrison, talvez o melhor, porque não é aquele trabalho que ele viaja demais, pelo menos na questão da escrita. Ainda tem viagens malucas dele, mas é uma viagem bacana se fazer junto com o Morrison. Então a recomendação é forte da minha parte, né? Eu só sei que, de novo, o preço. Tem também Lanterna Verde Legado, que eu confesso que aí eu não posso opinar muito. E tem também um livrinho que eu já falei no canal aqui, que é o DC Explorando Gotham City. Que é um material escrito pelo Matthew Manning, que é basicamente uma enciclopédiazinha pequenininha ali que explora Gotham City como um todo, trazendo locais de Gotham, tipo o Ice Lounge Bar lá do Pinguim, Asilo Arkham e etc. Mansão Wayne e tudo mais. É uma coisa pouquinho uma pegada quase infantil, mas eu acho que a proposta é legal. E é interessante que essa enciclopédia, eu acho que ainda não saiu nos Estados Unidos, tá pra sair em 2021, então a Panini já se adiantou pra lançar quase junto. Talvez os lançamentos da Panini sejam cada vez mais próximos ali, uma questão ou outra, dos lançamentos da DC Comics. Mas é um material para quem gosta muito do Batman e gosta dessas enciclopédias. E a Panini também anunciou o Absolute do Monstro do Pântano. Eu só fiquei na dúvida se realmente eles vão trazer o formato Absolute ou é só o nome Absolute. Tal qual talvez o Sandman aqui do Brasil, né, que chama de edição definitiva, mas ao mesmo tempo Absolute. Monstro do Pântano é um baita relançamento, inclusive vem com uma colorização nova, que é a colorização que vem lá do Absolute dos Estados Unidos. Nós vamos ter que esperar um pouquinho pra ver então qual vai ser esse formato. Eu tinha entendido que era Absolute realmente, né? O Absolute lá dos Estados Unidos, já que a Panini tá trazendo o Omnibus também. Mas pode ser, na verdade, só uma edição definitiva, na verdade, do Monstro do Pântano, tal qual as outras edições definitivas que nós temos. Mas ainda assim, é um bom material pra ser relançado e Monstro do Pântano merece uma edição definitiva do Brasil. E aí nós tivemos cenas pós-créditos ali do painel da Panini. A Panini incorporou o Marvel Universe Cinematic, não sei das quantas aí, pra fazer umas surpresinhas. E o que teve da DC foi o seguinte, eles meio que deram a dica que pode lançar o Aquaman do Peter David e deu a dica sobre novos formatos de coleções, que é sagas do Superman e sagas do Batman, que aí as dúvidas começaram a surgir, né? O que diabos pode ser tanto de sagas? As especulações são em relação a quadrinhos antigos desses dois personagens. E quando você fala sagas do Batman, você pensa nas mega sagas. A gente teve a Queda do Morcego, que é o formato que eu acho que deu certo para Panini. E quando eu digo o formato que é do morcego, é um formato assim que traga sagas em TPBs, tal qual foi publicado pela DC lá fora. E de sagas do Batman tem bastante coisa pra publicar, né? Se Queda do Morcego fez sucesso, pode lançar, por exemplo, Cataclismo, Queda do Morcego, Contágio, Legado do Demônio, Terra de Ninguém, Bruce Wayne Assassino Fugitivo. Do Batman tem bastante coisa pra você poder explorar em sagas, né? A gente tá chutando que possa ser isso, mas nada confirmado. Foi só ali um gostinho que foi dado pela Panini que pode ser publicado em 2021 de quadrinhos antigos do Amorcego, mas pode ser que a gente vá nessa linha aí das mega sagas do Amorcego, o que pra mim seria bem-vindo, se for mais ou menos um exemplo desse TPB que saiu da Queda do Morcego aqui no Brasil pela editora Panini. E a gente vai ter que esperar um pouquinho também em relação a outros lançamentos, né? Porque eu acredito que a Panini não gastou toda a bala na agulha agora, né? Eu acho que ela deve ter muito mais coisas que ela vai anunciar durante 2021 como um todo, coisas vão vir, então, enfim, vai ter mais coisas sem dúvida nenhuma, tipo Batman. Mas do que foi anunciado agora, a gente fica assim, tipo, tem coisas que a gente sabia que ia chegar pra cá, né? Três Coringas, Guerra Coringa, esses títulos Tom King, isso aí era meio que orgânico, é natural. Esses lançamentos aí e a surpresa do Absolute são coisas que são legais, sem dúvida nenhuma, só que realmente o que vai pesar pra gente é conseguir comprar esse trabalho, ainda mais que esse lance de desconto no Brasil tá ficando meio nebuloso, né? De qualquer maneira é isso, meus amigos. Essas são as informações que eu posso trazer por agora. Talvez a Panini faça mais painéis aí. Não necessariamente na CCXP, mas em suas redes sociais. Se tiver mais coisas novas, eu converso com vocês aqui sobre esses materiais. O que você achou desses anúncios? Você gostou? Não gostou? Traga todos os seus comentários aqui embaixo. Quero saber tudo de você. E além disso, deixa um morceguinho pra simbolizar que você ficou até o final do vídeo. Muito obrigado. E curta, compartilhe, se inscreva no canal se você é novo. Não, marque o sininho pra se notificar dos vídeos. E esse foi ficando por aqui. Como sempre no final do vídeo nós temos os membros do canal, a galera que mantém o canalzinho aqui de pé. Agradeço demais a colaboração de vocês, bem como de você que faz suas compras através dos links da Amazon, Saraiva e Submarino que estão na descrição. Aproveita que você tá aí, meu amiguinho, dá uma olhadinha no vídeo que está aparecendo agora. É um vídeo que vale o seu clique. Agradeço a sua companhia, até a próxima e fui.